elenco alvinegro seguiu neste domingo à noite para os Estados Unidos. Antes de embarcar para a Flórida, os jogadores e comissão técnica jantaram na cidade do Galo. O Atlético desembarca em território americano nesta segunda-feira pela manhã. Quarta-feira, enfrenta o Schalke 04 da Alemanha em Fort Lauderdale. Domingo, é o Corinthians em Boca Raton. É uma expectativa boa que se cria pelo fato do Atlético pela primeira vez disputar um torneio tão importante como esse. Então, o objetivo nosso é ir lá para jogar, né, para treinar. Eu acho que tivemos uma semana de preparação muito boa para chegar agora, para a gente brigar por alguma coisa lá. Tem dois jogos, jogos difíceis, mas que para a gente é campeonato. É bom para a gente tentar conseguir mais um título, né? Eu acho que isso aí é bem importante para nós e também para o clube. Eu acho bem importante. Sí, va a ser bueno, sobre todo para la preparación, un viaje a Estados Unidos con una gran competición y sobre todo para medir fuerza con dos rivales muy, muy fuertes como son Schalke y Corinthians. ¿Cómo es que va a ser más un año jugando con esa rapaz ahí? Va a ser bueno, va a ser bueno. Está un poco maluco, pero va a ser bueno. Siempre maluco. Aquí es galo doido, siempre. A gente... Espero que esse ano seja melhor que o ano passado, que eles possam fazer os gols deles novamente, eu, meus, e a gente ser vitorioso.